pessoal, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam na paz. Nós aqui, graças a Deus, estamos muito bem. Gente, hoje eu tô aqui no Recanto da Roça e queria compartilhar mais um cantinho que eu decorei aqui na roça, gente. É um cantinho da fogueira que eu falo aqui. Eu tava doida pra fazer, gente. Aqui tá muito frio, então assim, nas noites muito frio, é legal fazer uma fogueirinha, assar um milhozinho, uma batata doce, jogar a conversa fora também, né, gente? Então eu vou levar vocês lá fora para acompanhar, mas antes eu queria agradecer quem tá deixando seu comentário, quem tá se inscrevendo no meu canal, que Deus abençoe grandemente cada um de vocês. E queria dizer também que se você tiver alguma ideia para acrescentar lá para mim, algum detalhe, deixa aí nos comentários, deixa o que você achou desse cantinho. E vamos lá agora, gente. Gente, então vamos descer lá pra gente ver o cantinho. Antes de ir lá, gente, teve uma amiga nossa aqui do canal que pediu para me mostrar essa escada para ela. O nome dela é Fátima Rocha. Obrigada, viu, Fátima, por estar deixando um comentário aí. Que Deus abençoe você grandemente. Um beijo, viu? Aí como é que é feito, ó. É bem simples, Fátima. É a mesma coisa de todas as outras escadas aqui, ó. É um eucalipto, né? E aqui o desenho foi feito esse V aí no meio. Aquelas madeiras ali, gente, é que eu vou caminhando aqui, vou achando madeira e vou pôr ali pro fogão a lenha. Depois eu subo com ela lá pra cima. Mas olha aí, foi bem facinha de fazer, Fátima. E não gasta muito dinheiro, né? Porque se fosse de ferro, aí o ferro sai um pouquinho mais caro. E a cara da roça também, né? E gente, deixa eu mostrar pra vocês antes aqui. Olha, gente, eu coloquei um cigônio ali, ó. Eu trouxe essa semana pra testar, pra ver se vai dar certo ali, ó. Como cai bastante aguinha ali, ó. Aí eu queria colocar algumas plantinhas aqui para incrementar, né? Que lá em cima eu ainda não consegui finalizar, né? Mas as plantinhas aqui, elas vão enraizando e tudo mais. Vamos lá, então. As rosinhas lindas. Apesar que essa aqui já tá na fase já de cair já a folhinha, né? Essa aqui hoje tá com florzinha. Essa é a cheirosa. Cheirosa, cheirosa mesmo, gente. Uma delícia. Boa demais. Vamos lá. Gente, olha como é que destaca o jasmim, né? Esse branquinho do jasmim. Maravilhoso. Vamos lá. A gente tem que parar nos lugares. Vou mostrar isso aqui pra vocês, gente. Olha aqui. Eu fiz uma limpeza na horta, gente. Voou semente de mostarda pra tudo quanto é lado. E olha onde que veio brotar tanta mostarda, gente. Todo lugar que olha aqui na roça tem uma folhinha de mostarda. E pra quem não conhece, ó. Essa aqui é a mostarda. Ela é um pouquinho amarga, sabe? Mas é gostosinha. Eu não sou apaixonada não, mas a minha filha e meu marido gostam. E aqui, gente, o cantinho é este cantinho aqui, gente. Deixa eu afastar para mostrar para vocês. Olha, eu fiz aqui em formato de círculo. Pessoal, então, como eu falei, o círculo não ficou tão redondinho, né, gente? Mas, eu amei demais, gente. Tudo aqui é muito rústico, então eu vou mostrar de pertinho para vocês, olha. Aqui, ó, eu coloquei um cascalhinho branco que eu tinha lá em cima, que tinha sobrado das obras. Isso aqui é madeira, gente, que eu tô juntando para colocar ali. Ó, e aqui ao redor eu coloquei esses tijolinhos, que eu já tinha também. Era de uma casa velha que tava ali. Aí eu aproveitei eles aqui, ó. E esse tijolo também aqui eu já tinha aqui. Essa madeira aqui. Eu tinha aqui também. Era uma madeira bem grandona, ó. Aí a gente partiu ela. Ela tá suja assim de massa, que ela serviu aqui, quando tava construindo, de suporte para subir, para rebocar. Aí o que que eu vou fazer ainda? Não tá finalizado esse cantinho não, gente. Eu vou raspar toda esse cimento, né? E aqui, ó, no cimento eu não quero rebocar esses tijolos não. Né? No cimento não, né? Nos tijolos. E aí eu quero assim tirar esse excesso de cimento que tá assim. E lixar bem lixadinho, gente, e invernizar. E vou deixar desse jeito rústico assim mesmo, sabe? Ó, todos assim, aí vou deixar desse jeito. Ó. Nós fizemos aqui, foram 4 banquinhos. E aqui, gente, essas pedrinhas a gente tinha aqui no quintal também. Porque aqui, gente, onde a gente olha aqui, tem pedra. Aí colocamos aqui em formato de círculo.
ficou um buraquinho. Eu tinha cavado um buraco grande, gente. Aí quando a gente colocou as pedras, eu vi que ficou fundo demais. Aí eu tô tacando terra pra ver até onde que vai ficar, porque o interessante aqui é a gente ver o fogo, né? Se ficar muito baixo, não vai ficar bom. E o que eu mandei fazer, gente, foi só esse suporte aqui de ferro, ó. Que também a gente pegou de segunda mão esses ferros, né? E só pediu para soldar. E esses ganchinhos aqui, ó, eles podem mudar de lugar, ó. Daqui eu posso subir ele, encaixar aqui em cima, descer para baixo, que é o que vai controlar aqui, ó, onde a gente vai colocar uma carne, né, se a gente quiser, ou um milho. Mas ainda falta colocar uma gradezinha ali, que essa aí eu ainda vou fazer. Mas eu gostei demais da ideia, ó. A ideia da fogueira foi minha, mas esse suportezinho aqui, a ideia foi do meu marido. Então eu gostei muito. Porque é regulável, né? Tanto sobe como desce. Isso aqui também, ó, ele abre e fecha. Ele não é só desse tamanho, não. Ele poderia abrir mais ou fechar mais também. Então achei bem interessante. Como eu disse, aqui embaixo eu coloquei o cascalhinho, né? E embaixo do cascalhinho, gente, eu coloquei uma lona bem grossa para evitar de sair mato. Talvez com o tempo ainda saia, né? Um matinho aqui, outro ali. Mas por um tempinho vai durar. E quando eu acabar, eu vou mostrar para vocês também. Que eu vou limpar essas pedrinhas bem limpinhas. Vou invernizar tudo para ficar bem bonitinho. Porque a madeira se invernizar dura mais, né? Ah, isso aqui, gente, que eu coloquei, olha aqui. Eu consegui na internet, usado também aquela luminária antiga lá, ó. E esse ferro também de segunda mão. Aí pedimos para soldar. Pintei o ferrinho de preto e a luminária lá em cima de branquinho. E também já deu um destaque e vai dar uma claridade aqui também pro ambiente. E eu vou subir lá em cima para mostrar como é que fica a visão de lá. Mas antes, deixa eu passar uma florzinha aqui, gente. Ó, essa aqui é a cabelo de velho, o cabelo de velho, neve da montanha. Tem vários nomes. Olha como que ela tá floridinha. Ó. Linda, né, gente? Eu plantei isso aqui, gente, tão pequenininha, as mudas. Quando vai começando a dar flor assim, eu fico feliz demais. Essa aqui é a cachorra do vizinho. Como sempre, ele sempre vem me visitar aqui. Acho que ela tá indo embora pra casa dela. Aqui mais, ó, branquinha também. Branquinha. Aqui também. Tá saindo até minha sombra, gente. Tá sol aqui. Mas eu tenho que gravar porque eu vou embora. Aí eu não queria ir embora sem gravar pra vocês. Aí vim no solão mesmo. Olha, que lindeza, gente. É muito linda essas florzinhas. E agora vamos ver. Olha a visão do meu jardim, como é que tá ficando, gente. Eu tô gostando demais. Essas casinhas de passarinho, sempre tem passarinho, gente, de manhã. Ó. A visão do... O círculo não ficou certinho não, como eu falei, né, gente? E aqui o quintal é todo torto. Aí eu pensei, vou nivelar, mas ia ficar um barranco. Aí eu não quis, não. Olha lá como é que ficou a luminária, ó. Também ficou bem lindinha, né? Ó, afasta mais um pouquinho pra trás. E agora pra semana que vem eu deixei aquelas madeiras ali. Aí eu vou acender o fogo, vou assar um milhozinho, uma batatinha doce. Ai, ô coisa boa, gente. Bom demais da conta. Se quiser fazer uma salada, já tem a mostarda ali do lado, né, gente? Não dá pra comer aqui a mostardinha aqui, gente, porque dos cachorros que vem aqui. Todo dia tem muito cachorrinho aqui. Ainda mais quando eu chego, sabe? Que eu trago coisinhas diferentes pra eles comer. Aí eles ficam super felizes. Vem mesmo atrás do carro. Olha, e hoje, gente, eu fiz o videozinho mesmo pra mostrar esse cantinho pra vocês. Um videozinho curto. Mas espero que vocês tenham gostado. Vamos finalizar aqui no meu jardim, com as minhas flores que estão recuperando dos ataques das formigas, né? Olha o tanto de folha que tá faltando aqui, gente. A cachorrinha já voltou de novo. Ó, e eu vou finalizar aqui com essa paisagem linda que Deus nos deu, né? A natureza, as flores.
Ó a vista lá da fogueirinha. E queria pedir para você que não é inscrito se inscrever, deixar seu comentário, o que você achou do vídeo, viu? Que Deus abençoe cada um de vocês. Se você tiver interesse em roça, em flores, gente, tem muitos videozinhos aqui nesse jardim, no jardim lá da cidade, que eu tenho muitas flores também. Dá uma olhadinha. Que Deus abençoe vocês. Tchau, tchau.